Olá, crianças! Estamos de volta para a próxima tarefa, que vamos falar dos animais. Os animais que vivem, nas águas, nos mares, que são os animais aquáticos, criança. Temos vários animais, grandes, peixes pequenos, de várias cores, e é um cenário lindo. Olha quanto é lindo o cenário do fundo do mar. Várias coisas tem. Então devemos cuidar, das águas para que os peixes possam viver felizes, no fundo do mar. E a nossa tarefinha de hoje, está aqui pedindo, para você observar a cena do fundo do mar, Todos esses animais são aquáticos. Diga o nome deles e depois pinte, Aqui nós temos um golfinho, nós temos um tubarão, nós temos um cavalo marinho. A tia quer que você repete esses nomes, pinte bem lindo esses animais e faça o seu nome, certo, criança? Esses são os animais aquáticos que moram dentro das águas, certo? Então faz parte também do nosso planetinho, não é verdade? Que nós vimos na semana passada. Vamos então cuidar dos nossos rios para que nossos animais fiquem sempre felizes dentro dos rios. Um beijo e até daqui a pouco.